E o super sorteio mensal do mês de junho está maravilhoso. Simplesmente uma AK-47 Wild Lotus, uma Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler do CS, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse super sorteio está avaliado em R$95 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Guys, agora vamos lá. Tamo na conta aqui do Leozinho. Eu quero mostrar o que ele fez hoje. Mas vamos começar pelo início. Eu lembro que foi na Anciente, velho. Eu acho que foi esse aqui. Foi nesse vídeo aqui que eu consegui ganhar duas HAL ao mesmo tempo, abrindo a Invisible. Cagamos pra caralho. E aí, o Leozinho foi se aventurar. Depositou, se eu não me engano, $450, não foi, Leozinho? Leozinho ganhou uma AK Wild Lotus, que ele trocou pela Karambit Gama Doppler, e uma Alp Medusa, não foi isso, Leozinho? E aí o Leozinho saiu de Karambit Gama Doppler e Medusa depositando $450. E aí a gente fez até a somatória aqui no final. Não, ele depositou um pouco mais. É que já faz um tempo. Mas basicamente, ele saiu com... Ele depositou $720 e saiu com $5 mil. Aí o Leozinho passou um tempo e ficou aí na vontade de depositar essa Karambit. Karambit Gama Doppler. Depositaste a Karambit Gama Doppler. Loucura, por isso que eu falei pra vocês, não recomendo fazer isso, porque é loucura total. Ele chegou aqui no CSGONET, colocou o cupom CALVO, 30% de bônus, escolheu aqui o Skin Back, Skin Pay, Skinify, foda-se, e depositou a Karambit Gama Doppler. E foi pra loucura novamente. Salom, a Karambit foi aquele dia que eu ganhei a The Prince. E o que, que ele depositou hoje então, Léo? Não, não foi hoje, a Karambit... Hoje eu depositei a Baioneta Gama Doppler. Ah, tá. Calma aí. Que a história fica melhor ainda. Calma aí. Ele depositou a Karambit e ganhou a Alp The Prince. Aí, tá bom. Já tava de Alp The Prince na conta. Show de bola. Hoje ele depositou uma Baioneta Gama Doppler. $742. Fez loucura. Depositou a Baioneta Gama Doppler. E ele simplesmente... Eu não sei o que, que ele fez ontem. Só sei que ele depositou e ganhou uma AK Gold Arabesque também. Uma AK Gold Arabesque no aprimoramento com 6% de chance. Mas o Provebile que veio pagava com 0,5%. Ontem ele ganhou uma AK Gold Arabesque. Ontem eu fui no aprimoramento com $200. Aí. Então ontem $200. Ele ganhou uma AK Gold Arabesque na de doido. Aí hoje ele entrou no CSGONET. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 tentativas na caixa Raise Mini. 24 vezes 1,31. $27. Ele tirou a sorte grande, tirou um Provebile Fair 99998 com $30. Do depósito, o Leozinho ganhou a Pandora, botou a Pandora pro bolso. Na verdade, trocou a Pandora por uma Butterfly Fade, botou a Butterfly Fade pro bolso. Aí ele falou que foi no aprimoramento humildaço, pegou duas facas pra presentear dois amigos. E ainda botou pro bolso essa daqui. Flip Doppler de $539. Leozinho saiu hoje com um depósito de $750. Butterfly Fade, Flip Doppler, essa faca de R$723 e essa faca de R$627. Vamos colocar na ponta do lápis quanto que foi esse profit. Tá, Butterfly veio com float 0.007, float muito bom. De fade, não tem uma quantidade muito absurda de fade. O float, sim, 0.007, é um float super bom. Vamos ver quanto custa uma Butterfly dessa no buff. 17.805. A dele é 88% fade? Semelhante a essa daqui. 17.939. Coloca preço de skin pra gente colocar ali, caso ele queira fazer trade, etc. 24.217. Leozinho saiu com R$29.341. 20, 30 mil. Eu falei pra ele que eu ia fazer um conteúdo na conta dele pelo conteúdo que ele gerou pra gente. Ele falou que a gente que quer que a gente tente ganhar pra ele um M4A1S Blue Fósforo. Vamos tentar. Cupom CALVO, 30% de bônus. $300 vai virar 390 e fé, irmão. É, eu tô depositando $300 porque ele gerou esse conteúdo insano pra nós. 1%, Leozinho? 1%?
Ai, já chega beitando. Não imagina, pega de primeira. Mano, a gente tem mais 70 dólares de bônus. Se pagar nas próximas 6, é tudo invisible. Fechou, Leozinho? De maluco? Se pagar nas próximas 6 tentativas, é tudo invisible. Basta pagar. Ai, que mentira. Tem que vir um 99, guys. 99. É como se tivesse um potinho com 100 papeizinhos dentro. E só em um deles estivesse escrito, você ganhou. Qual a chance de nós pegar o papelzinho e ganhar? Mas não é impossível? Mas não é impossível? Já veio um 90 e alguma coisa, mas eu nem... Mas aí que tá, tu não tá tirando um papelzinho, tu tá tirando vários. Tamo tirando vários papelzinhos. Tamo tirando vários papelzinhos aqui, velho. Só que toda vez que eu tiro um papelzinho, eu devolvo o papelzinho pro pote. Você não tira e joga fora. Por favor, paga! Canta alguma coisa, Saulinho. Ai, 95. Por que não 99? Por quê? Tá querendo pagar, Saulão. Porque a gente não tem tantas tentativas assim, quanto parece. 96. Porra, já veio 3 vezes 90 e alguma coisa. Só que o foda é que nós precisamos do 99. Beitou. 32. Mano, a gente só tem mais 17 tentativas. Vai ser no coração. Caralho, cadê aqueles provérbios 999 que você tava tirando toda hora, Leozinho? Aí que tá, Saulinho, ele já tirou todos. Ainda tem um, velho. Ainda tem um! Ainda tem um! 99! Ainda tem um! Ah! Sessenta e cinco. A chance é baixa, mas tem que querer, velho. Tem que querer, velho. Tá difícil. Ainda dá. Tem mais 4 tentativas apenas. Joga win. Ai, guys, última tentativa, mano. Ô, Leozinho, eu tentei. Ah, ui. 72. Mano, aquele 96 ali podia ter sido 99. Leozinho, a gente tem uma regra. Na conta de todo inscrito que eu entro, independente se, pô, é vencedor de sorteio ou se é de algum profit extraordinário, a gente nunca sai sem nada, tá? Então eu vou lançar mais um depósito aqui, só que a gente não vai em busca de nada. É um presente do Saulinho pra você mesmo. É que agora a gente tem que ganhar alguma coisa pra ele não sair sem nada. Sem nada ele não... Ele tá de butterfly fade na conta, né?
mas sem nada no sentido do depósito nosso aqui pra ele. Olha, foi bom. 26, 21, 71 dólares. Ok, ainda tem 126, que nós vai 5 Spirit aí, fé. Olha a Blue Phosphor ali, vocês viram? Vocês viram a Blue Phosphor ali em cima? 60 dólares. Mas, Leozinho, aqui um presente do Saulinho pra tu, por esse profit enorme que tu fez hoje. Tenho certeza que em breve a Blue Phosphor vai estar no INV pra completar ele 100%. E é isso. Parabéns, Leozinho. Só recapitulando, Leozinho hoje depositou 750 dólares. Com apenas 30 dólares, ele ganhou uma Butterfly Fade na troca da Pandora. Ele trocou a Pandora por essa Butterfly Fade. Depois ele pegou duas facas pros amigos dele. Uma Huntsman Máscara Urbana para um e uma Survival também Máscara Urbana para outro. Diga-se de passagem, a Survival é uma faca muito interessante para vocês pegarem caso vocês queiram ela, porque ela tem um desgaste mínimo. Para vocês verem, essa é uma faca testada em campo Float 0.36 e olha só, parece Minimal Wear, velho. Não digo Factory New porque tem uns desgastinhos ali, uns desgastezinho. Agora olha só a Huntsman, por exemplo. Float 0.29, float bem menor que a Survival e toda lascada. Então a Survival é uma boa opção para você que tá buscando uma skin que não desgasta muito. E ainda saiu também com uma Flip Doppler StatTrak Factory New CSGO.net. Cupom CALVO! Parabéns, Leozinho. Infelizmente não consegui buscar Blue Phosphor. Ah, mas NT demais. Espero que você tenha gostado do meu presente para você. É nóis!